17歳まで一つの教室で一緒に楽しく勉強しています。今年はリオデジャネイロでオリンピックとパラリンピックがあります。とっても楽しみです。楽しみです。今回もたくさんの選手がブラジルにいます。リオデジャネイロオリンピックで金メダルへ、todo mundo aqui, um dia vai perceber que isso aqui é um bastidor. Isso aí vai gravar. Jorge, aí ele vai tirar um pouquinho dele. É só uma camada. Só mais um, rapidão. Mais um? Então, ó. Você vai. 1, 2, 3, encerrado. E? Eu paro sempre. Vai. 11 sai cara. Peraí, vamos lá. 11 sai cara, 11 sai made. E todos no que o chico de. Isso aí. Noite do ar. 6, 5.